prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje, sexta-feira, dia 16 de junho, o RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Inscrições para o Enem 2023 termina nesta sexta-feira. Prefeito fala sobre investimentos em Três Lagoas. Parceria entre Prefeitura e Governo do Estado resulta em obras na cidade. Secretária destaca avanços na educação. Vereador Tonhão destaca desenvolvimento de Três Lagoas. Almoço solidário terá verba destinada para tratamento de saúde. Três Lagoas sedia a quarta rodada do Estadual de Beach Tênis. E hoje vamos conversar ao vivo com a Genir Neves, que é procuradora do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Daqui a pouco vamos saber como foi o desfile cívico-militar em comemoração aos 108 anos de Três Lagoas. Combinado, Israel. Vamos agora com o destaque do Antônio Luiz. Seu destaque para esta sexta-feira, Totó. Bom dia. Bom dia, Ana. Vamos saber o que abre e o que está fechado, continua fechado, nesse feriadão municipal. Tá certo, Totó. Vamos agora com o destaque da Renata Pardo. Bom dia, Renata. Olá, muito bom dia. Por conta do frio que chegou em Três Lagoas, a Secretaria de Assistência Social está realizando a distribuição de cobertores para as pessoas em situação de rua. Confira mais detalhes na reportagem. Daqui a pouquinho, então, toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias desta sexta-feira, 6h34 agora, 6h34. Agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta sexta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Sexta-feira apresenta uma manhã gelada com o céu parcialmente coberto por nuvens. Não há previsão de chuva ao longo do dia, mas as temperaturas continuam baixas na região leste do estado. Em Três Lagoas, os termômetros têm mínima de 10 graus e a máxima deverá ser de 19. Paranaíba, a mínima é de 9 graus e a temperatura máxima de 20 graus. Em Aparecer do Taboado, as temperaturas ficam entre 9 e 18 graus. Inocência terá a mínima de 8 graus e a máxima de 20 graus. Em Água Clara, a mínima é de 7 e a máxima de 19 graus. E Fernando Moraes, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de sexta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana Cristina. Bom dia para a nossa audiência. Bom dia para você que também tirou ali todos os cobertores do armário nessa madrugada fria que nós tivemos aqui em Três Lagoas. Ana, em off comentávamos aqui que, segundo alguns sites especializados em tempo e em clima, a mínima histórica aqui em Três Lagoas foi em 2008, quando nós tivemos de 11 para 12 graus. E nessa madrugada aqui, tivemos 10,9 graus com sensação de 8. Exatamente, Fernando. Foi muito frio essa madrugada, não foi? Foi terrível. Agora foi, imagine você, para quem não tem assim todas as cobertas possíveis, não tem uma casa fechadinha, né? Infelizmente, com certeza deve ter sido uma noite muito difícil. Ontem nós falamos aqui, inclusive, que aqui em Mato Grosso do Sul, duas pessoas teriam morrido por conta do frio, né? E a gente está vendo agora, para quem está pela TVC e pelas redes sociais, imagens aí do tempo aqui em Três Lagoas, a Lagoa Maior. E olha, gente, com esse frio, capivara tomando água gelada nesse frio, gente. Mas não estão nadando, não. Não estão nadando, não. Não caiu na água, não, a capivara, mas tomando água gelada. O Marcos Silva está mostrando pra gente imagens do tempo neste exato momento em Três Lagoas. Imagem belíssima, viu, gente? Para quem está pelo rádio, pela Rádio Cultura, a gente vai narrando aqui como que está o tempo hoje em Três Lagoas. Uma imagem maravilhosa da nossa Lagoa Maior, cartão postal de Três Lagoas. E as capivaras ali, gente. Elas não estão na água, mas estão tomando água, Fernando. Ou seja, se você, meu amigo, minha amiga, acordou hoje sem coragem de tomar banho,
Você não é o único, não. Não, a capivara não quis cair na água, não. Tem aquela frase, cai na água, a capivara, elas não caíram, não, viu? Estão ali, quietinhas. E nós vamos ao vivo justamente para lá. Às 6 horas e 37 minutos, nós vamos ao vivo agora com o Antônio Luiz, porque o Antônio Luiz tem mais informações para gente a respeito do tempo aqui em Três Lagoas. Totó, como que está aí nas ruas da cidade? Olha, eu não vi a hora de estar aqui no estúdio, porque aqui está uma temperatura agradável, gostosa, tudo fechadinho. Meu amigo, sobrou para você e para o Max Silva estar nas ruas da cidade. Como que está a temperatura? E muita gente querendo saber para o final de semana, como que será o tempo aqui em Três Lagoas. Bom dia, Totó. Bom dia, Ana. Bom dia, Fernando Moraes. Estamos aqui nessa maravilhosa Lagoa Maior aqui de Três Lagoas, na companhia das capivaras. Agora há pouco teve um tuiuiú que fez um sobrevoo aqui, um tucano. E a única coisa que está faltando aqui na Lagoa Maior, que é uma coisa bem natural durante dias normais, são os corredores da manhã. Até agora só apareceu um aqui e muito bem agasalhado. Olha, temperatura aqui está 9 graus, mas a sensação térmica é de 8 graus. Está ventando pouco, isso ajuda a não estar tão frio assim. A temperatura para hoje, vamos ter a máxima de 18 graus. Sábado e domingo, vamos ter sol, vai ser ensolarado e as temperaturas continuam baixas, né? Amanhã a temperatura mínima vai ser de 10, máxima de 19. No domingo, temperatura mínima de 9, mas a máxima um pouquinho maior, 21. E assim vai ser durante a semana, com temperaturas variando de 10 a 12 graus a mínima, mas subindo já durante a semana. Já, quando a gente chega no próximo domingo, a gente já tem aí máxima de 25 graus. Eu sei que isso não é uma grande temperatura por aqui, todo mundo está acostumado aí com os 40 graus, mas vai continuar fresquinho, deliciosamente frio, para quem gosta, lógico, né? E aproveitando aí para fazer aquele chocolate quente, aquela sopinha, aquele caldo, né? Aproveitando o cobertorzinho no sofá, tudo isso é muito gostoso nessa época. Para quem gosta, né, Antônio Luiz, que não é o meu caso, eu não gosto de frio, gente, confesso, não estou legal nesse tempo, não, prefiro sol, já estou com saudade daquele calor, daquele solzão, sabe, que faz aqui em Três Lagoas. Você falou que amanhã, máxima de 19, gente, para mim vai estar frio, 19 graus ainda, hein? E hoje, essa madrugada, gente, uma das madrugadas mais geladas registradas aqui em Três Lagoas, 10 graus com sensação de 8. Realmente fez muito frio. E para o final de semana tem previsão de mais frio, mas segundo o Antônio Luiz, o sol vai aparecer um pouco, né? Depois desta chuvarada de ontem, anteontem, o sol vai voltar a sair. Pouco tímido ainda, né, Totó? Porque 19 graus ainda, máxima, né? Porque a mínima começando aí 10. Então vai ser um final de semana ainda um pouquinho gelado aqui em Três Lagoas e em todo o Mato Grosso do Sul, né? Ainda continua, né? Esse friozinho atípico, né, para a região. Geralmente, eu tenho visto aí a temperatura e o tempo aqui, né? Sempre é bastante quente. Realmente, esse ano saiu do modal que tava, o pessoal estava acostumado. E todo mundo está experimentando o friozinho lá do sul. Aliás, lá no sul está bem mais frio. A gente está confortável aqui nesses 8 graus que estamos sentindo hoje aqui. Pois é, ô Totó, aí, com esse friozinho, ainda tem gente caminhando na lagoa? A gente viu aí as capivaras que não entraram na água também, estão aí um pouquinho, né, recatadas, recolhidas. E a população, tem gente caminhando aí na pista ou não? Como que está a movimentação na nossa lagoa? Pois é, Ana, geralmente a gente vê o pessoal aí que praticando, né, esportes aqui pela manhã, geralmente a corrida, né, ou o ciclismo. Mas hoje, até agora, a gente só viu uma pessoa só fazendo o jogging, né, ou a corrida.
E o quem está mesmo praticando bastante exercício são os patos aqui, que o Max está mostrando para a gente nesse momento aqui. Pato tá nadando bastante, está aproveitando o dia. E as capivaras aqui, para elas está sendo um momento assim de relaxamento, mas não na água. Como o Fernando bem disse aí, nem capivara está tomando banho hoje. Tá todo mundo, tá tão dormindo, isso mesmo de se alimentando aqui. Você já tomou banho, Antônio Luiz, hoje? Opa, eu tomei sim, Ana, foi assim que me levantei, tava 8 graus aí, mas tomei a minha chuveirada da manhã, é reconfortante. Tem muita gente vendendo banho, hein, Fernando Moraes, tem não? Com esse frio. Golpe tá aí, cai quem quer. Ô, Fernando, mas você está falando da umidade relativa do ar. Ela tá alta, né, a umidade, né? Pois é, Ana. Nesse momento, nós temos 98% a umidade relativa do ar nesse momento aqui em Três Lagoas. Estamos com 12 graus neste momento aqui no bairro Vila Nova. E 98% é a umidade relativa do ar, Ana. E tem alguém, pelo menos, tomando banho nesse horário, e não é o Antônio Luiz. Olha só, imagens da capivara. Ela caiu na água, a capivara, gente. Olha, essa é corajosa, hein? Mas será que elas não sentem frio? Porque deve estar gelada essa água, tá não? É. Meu Deus, mas olha só, tem uma capivara tomando banho, gente. Olha, para quem quer se encorajar, para quem vai trabalhar aí, daqui a pouquinho muita gente indo trabalhar no comércio, pode se encorajar, a capivara já deu o primeiro mergulho. Olha, bora tomar banho, viu, gente? Aí a previsão do tempo aqui para Três Lagoas, então. Mas olha, já que nós estamos falando em capivara, a gente vem agora também uma alerta aí, porque a gente tem visto em Campinas, infelizmente, 4 pessoas já morreram por conta da febre maculosa, que é transmitida pelo carrapato estrela, que se hospeda em animais, como a capivara, enfim, cachorro, por exemplo. E aí vem toda uma preocupação em relação às capivaras que habitam a Lagoa Maior. A gente sabe que o Centro de Controle de Zoonoses aqui de Três Lagoas constantemente faz um monitoramento aí na lagoa, faz uma varredura, né, para verificar se tem carrapato estrela aí. Por enquanto, durante todo esse trabalho que foi feito pelo Centro de Controle de Zoonoses, não foi detectado nenhum carrapato estrela aí na grama, nesses animais. Mas é importante esse monitoramento, porque a gente tem visto que em Campinas, infelizmente, 4 pessoas já morreram por febre maculosa, né? Então fica todo o alerta em relação a esses animais que habitam a lagoa, enfim, a prefeitura, o Centro de Controle de Zoonoses, a Secretaria do Meio Ambiente, realmente precisa ficar atenta aí a esses animais. A gente sabe que as capivaras embelezam a nossa lagoa, o nosso cartão postal, elas deixam tudo mais bonito ali, mas tem que ter toda uma preocupação em relação à saúde, por isso da importância deste monitoramento. 6 horas e 45 minutos agora, 6h45, a gente muda de assunto, só pra, ainda falando sobre a questão do tempo, só para a gente deixar registrado aqui, gente, algumas temperaturas registradas aqui em Mato Grosso do Sul nesta madrugada, tá? Três Lagoas, conforme nós falamos, registrou aí a mínima de 10 graus, 10,9, mas com sensação de 8 graus. Ribas do Rio Pardo registrou a mínima de 7,4 graus e a sensação de 4 graus. Aquidauana registrou 6 graus com sensação de 5. Corumbá registrou 11 graus com sensação de 9. E São Gabriel do Oeste registrou 4,4 graus com sensação, sabe quanto, gente? De 0, ou seja, geada em São Gabriel do Oeste. Olha aí, geou em alguns municípios, pelo menos em São Gabriel do Oeste, segundo o meteorologista Natálio Abraão. 6h46, 6 horas e 46 minutos, a gente fala agora sobre o desfile cívico em comemoração ao aniversário da cidade, né, gente? O desfile era para ter acontecido no período da manhã de ontem, mas devido à chuva, ele foi transferido para a parte da tarde. E a chuva ela acabou dando uma trégua aí no período da tarde e o tradicional desfile cívico-militar aconteceu na esplanada da NOB. O Israel Espíndola esteve por lá e conta pra gente um pouco de como foi esse desfile. Música.
A tarde de quinta-feira estava gelada e mesmo assim a população três-lagoense compareceu em massa para acompanhar o desfile cívico-militar em comemoração aos 108 anos de Três Lagoas. Momento antes de desfilar na avenida, o Pedro Lucas estava ansioso. Ele faz parte da banda marcial Cristo Redentor de Três Lagoas. Isso porque foram meses de ensaio e queria fazer bonito. Cara, é uma experiência única, né? Só quem daqui sabe a emoção que é. É legal, é coisa que a gente leva para a vida inteira, né? Isso é um aprendizado que nem um aprendizado é jogado fora, né? Aqui é top, é espetacular. Quem abriu o desfile foi a terceira bateria antiaérea de artilharia, que foi bastante aplaudida pela população. O Exército Brasileiro se faz presente em Três Lagoas desde o ano de 1924. As tropas que chegaram ao município de Três Lagoas tinham por missão garantir a passagem sobre o Rio Paraná na região do Jupiá, permitindo livre acesso entre o estado de Mato Grosso e São Paulo, assegurando a movimentação de tropas da circunscrição militar de Mato Grosso até o estado bandeirante. Como ressalta o comandante da 3ª Bateria Antiaérea de Artilharia, o Capitão Machado. Três Lagoas é uma cidade pujante. A 3ª Bateria está presente na cidade há poucos anos, desde 2017, mas o Exército Brasileiro está presente há bastante tempo, há muito mais tempo, desde 1900 e desde a década de 30. Então, é muito importante, como parte da sociedade três-lagoense, a 3ª Bateria prestigiar esse evento em comemoração aos 108 anos da cidade de Três Lagoas. Na sequência, os órgãos de segurança pública, o 5º Grupamento de Corpo de Bombeiros, com seus veículos de salvamento e resgate, Polícia Civil, Polícia Militar e seus projetos sociais. A Polícia Militar Ambiental fechou o desfile militar e foram as crianças que gostaram. Você está gostando do desfile? Sim. Gostei. O que você mais gostou? Eu gostei tudo. Sim. O que você mais gostou? Da Polícia Militar. E a chuva deu uma trégua e a população Três Lagoense pôde, enfim, comemorar os 108 anos, prestigiando o desfile cívico-militar. O tempo fechado deixou os organizadores preocupados, mas no final deu tudo certo, como pontuou o diretor de cultura, Eric Presley. A Prefeitura Municipal de Três Lagoas preocupada, né, com esse tempo. Desde ontem, dia 14, que aconteceu o Festival de Bandas e Fanfarras lá no Ginásio de Esporte, hoje com a reunião feita, né, com os diretores também da rede municipal, juntamente com a secretária municipal de Educação e Cultura, foi definido que hoje, às 15 horas, né, estaremos aí. E a população veio, né? A população veio, as entidades também de segurança pública vieram, a rede municipal de ensino, as demais entidades compareceram e algumas bandas precisou-se, né, ir embora por conta do tempo, mas o desfile acontece normalmente e nós estamos aqui à disposição, né, para estar realizando esse desfile que é comemorativo aos 108 anos de emancipação política administrativa da nossa cidade. Depois do desfile militar, foi a vez das agremiações, grupos, bandas marciais de outros municípios e as escolas municipais desfilarem. Uma tarde que reuniu a família Três Lagoense para comemorar os 108 anos de nossa cidade. E teve gente que aproveitou para assistir o desfile e fazer uma graninha. Foi o caso da Luciana Miranda, que vendia doces em meia multidão. Com certeza. As duas coisas. Eu sou nascida aqui, hoje eu moro fora, mas eu trabalho aqui. E aí, conseguiu vender já alguma coisa? Já, com certeza. O povo contribui bastante, graças a Deus. Tá então, né? O tradicional desfile cívico-militar, segundo a prefeitura, cerca de 6 mil pessoas prestigiaram o desfile. 6h51. E a secretária municipal de educação, a Ângela Brito, ela falou um pouco sobre a educação em Três Lagoas, sobre os avanços que esse setor tem recebido nos últimos anos, inclusive investimentos importantes. Vamos acompanhar a entrevista. Como que avalia esses 108 anos na área de educação para o município de Três Lagoas? Ana, nós, a educação muito pungente, né, de Três Lagoas. E neste ano a gente vem contando um pouco dessa história, né, do início e até os dias atuais, né, os avanços, né, o desenvolvimento de forma geral, sempre cuidando
da igualdade com equidade, né? Então a gente vem com uma temática de educação para todos, né? Com equidade, né? E o que que significa essa equidade? A gente sempre cuidar daquele que não está aprendendo, daquele mais vulnerável, né? Então hoje a nossa rede, ela tem vários projetos que atende as crianças menos favorecidas, tanto socialmente como na aprendizagem. E a gente vem contando um pouco dessa história da educação. E assim, prepare-se porque está muito lindo. Hoje, quantos alunos tem a rede municipal? 16.500. Quantas escolas? 40 unidades escolares, sendo 20 centros de educação infantil e 20 unidades escolares. Nos próximos meses, pode esperar o quê para essa área de educação? Novos CIs, escolas? Sim, nós já vamos inaugurar agora o CI Antigo Santa Luzia, né, que agora vai ter o nome da professora Elísia, uma professora que era moradora do bairro, então foi uma solicitação do próprio bairro. E nós já vamos lançar a obra também do CI no Mais Parque e também vamos construir a nova escola Júlio Colino, né, que hoje atende 160 crianças, vai passar a atender 500 crianças, né? Então a gente está muito feliz. É, tá aí, né? Então, a secretária de Educação, Ângela Brito, falando aí desses avanços. Ontem, a história da educação, essa evolução, ela foi contada na Avenida e Três Lagoas tem realmente recebido aí investimentos importantes nesta área, neste setor, e com previsão de construção de novas escolas, novos centros de educação infantil aqui na cidade. 6h53, 6h53. E quem também esteve prestigiando o desfile cívico em comemoração ao aniversário da cidade é o Eduardo Rocha, que é o secretário da Casa Civil do Governo do Estado, e ele falou sobre as obras, sobre os investimentos, uma parceria aí entre a Prefeitura e o Governo Estadual. Qual é a sua avaliação hoje de Três Lagoas? Olha, muito satisfeito do que eu vejo na nossa cidade hoje. Uma grande gestão do prefeito Ângelo Guerreiro em parceria com a Câmara de Vereadores. Ver nossa cidade continuando o desenvolvimento, o crescimento, ver ela bonita, organizada, sem buracos, cidade limpa. E é isso que nós, Três Lagoenses, queremos. Uma cidade bonita, bela e que gere emprego e qualidade de vida para a nossa população. O governo do estado parceiro investindo recursos aqui? Sim, inúmeras obras. O governador Eduardo Rio vinha hoje de manhã, que ia ser de manhã o nosso desfile, mas ele tinha marcado uma entrega de mais de 300 equipamentos. Agora à tarde em Campo Grande, não pôde vir e eu vim aqui representar o governo do estado e a ministra Simone Tebet. E essas parcerias vão continuar? Claro, sem dúvida. O prefeito Ângelo Guerreiro tem vários projetos que o governo do estado vai participar junto com o município em prol do desenvolvimento da nossa Três Lagoas. O FN3 agora, secretário, uma boa notícia nessa semana também. Sim, porque o FN3 tinha feito, ela já não ia mais mexer com fertilizante. Tinha aprovado isso no seu campo de investimento. Ela reverteu isso e a partir de 2024, a UFN3, a Petrobras, pode investir em fertilizante. Então, a fábrica vai ser terminada. Claro que não é o mês que vem, daqui 2 meses. Mas eles já vão começar a trabalhar nesse sentido, porque já foi aprovado no conselho que a Petrobras vai continuar investindo em fertilizantes. Quando o ministro, quando o presidente da Petrobras? Hein? Ele quer marcar o mais rápido possível, estivemos com ele ontem em Brasília, ele quer ver se vem em junho, julho, no máximo julho, ele quer dar um pulo aqui, conhecer a fábrica, conhecer as fábricas de celulose, conhecer o Pantanal, e ele quer ver como que o Mato Grosso do Sul é, para ele ter essa noção e ver o tanto desenvolvimento que o nosso estado tem. Agora são 6h55, 6h55. Vamos ouvir aí também o vereador Tonhão, que é o líder do prefeito na Câmara. Ele também prestigiou o desfile cívico e falou aí sobre o desenvolvimento econômico da nossa cidade. Vereador, Três Lagoas chegando aos 108 anos. Qual é a sua análise desse desenvolvimento da cidade? Uma análise extremamente positiva, Ana.
porque a gente fica muito contente com o crescimento que Três Lagoas está tendo, né? Esse continuar no desenvolvimento é extremamente importante, a cidade tem mostrado a sua força, a sua pujança, e a gente fica feliz por participar dessa história. Eu há 19 anos, enquanto vereador, hoje ocupando a função de líder, tramitando lá na Câmara pautas importantes, o prefeito Ângelo Guerreiro, com toda a sua equipe, fazendo uma gestão alinhada também, os poderes trabalhando em harmonia, junto com o presidente da Câmara, Dr. Cassiano, os vereadores da base dando sustentação, e a gente participando de um desfile desse, que mesmo com essa questão de queda de temperatura, com chuva, a população marcando presença, porque nós temos muito mais a comemorar. Problemas nós temos, Ana, mas muita coisa positiva tem sido feita, e Três Lagoas está cada vez mais forte, mais unida, e a população mais feliz. O que o senhor espera da cidade para os próximos anos? Olha, a gente espera mais desenvolvimento, a gente espera que alguns problemas pequenos dentro da saúde sejam corrigidos, e a gente tem equipe preparada para isso, sensibilidade também, que venham mais recursos na área de infraestrutura, que é o grande clamor da população, que a gente consiga superar de uma vez por todas com essa questão de drenagem de asfalto, e que principalmente com a vinda da UFN3, com a construção de casas populares, com a chegada de novas indústrias, a gente possa gerar cada vez mais renda, mais emprego, fazendo com que de uma forma por outra, Três Lagoas cresça realmente e aumente esse número, e a gente aumente a arrecadação e os outros problemas, principalmente alguns sociais, também sejam resolvidos na sua integralidade. 6h58 agora, 6h58. Nós vamos ao intervalinho. Na sequência, a gente volta para falar sobre obras e mais investimentos aqui em Três Lagoas. Já a gente vai ouvir também o prefeito Ângelo Guerreiro. A gente ainda vai falar um pouco mais sobre a temperatura em Três Lagoas, a respeito da doação de agasalhos, cobertores. A gente vai falar também sobre acordo coletivo com as indústrias de celulose, viu? Já nós vamos conversar aqui ao vivo com a Genir Neves também, que vai falar sobre este assunto. É daqui a pouquinho. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, João Carrato, 1040. Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro, esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox, para quem leva a qualidade a sério. RCN Notícias. Agora são 7h00. Bom dia a todos. Muito obrigada pela audiência. Fernando Moraes tem um recadinho muito bacana pra gente agora, Fernando. Pois é, Ana Cristina, a gente fala com muito orgulho da Vidrobox, parceira aqui do nosso RCN Notícias. A Vidrobox, para você que está construindo, para você que está reformando, você não conhece ainda a Vidrobox? Você precisa conhecer. Lá na Vidrobox, você encontra
qualidade e tradição. São 23 anos realizando o sonho do Três Lagoense com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e muito estilo para sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes, exclusivos para o seu conforto, para sua segurança e para aquele cantinho que é todo seu. Tem guarda-corpo em inox ou vidro, esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais. O endereço da João Carrato, embora você já conheça, é João Carrato 1040. O telefone é o 3521-4042. 3521-4042. Vidro Box é para você que leva qualidade, preço baixo, estilo a sério. 7:02 agora, 7:02. Vamos ao vivo agora com o Antônio Luiz. O Antônio Luiz chega com mais informações pra gente, direto das ruas da cidade. Antônio Luiz, ontem foi aniversário de Três Lagoas, feriado municipal, tudo praticamente fechado ontem. Claro que teve as suas exceções. E para esta sexta-feira, porque hoje é ponto facultativo, né? Como que vai ficar o comércio, enfim, as repartições públicas, os estabelecimentos comerciais da cidade? Pois é, Ana, bom dia mais uma vez. O que abre e o que vai continuar fechado, né? As repartições públicas municipais estão fechadas e só reabrem na segunda-feira. Aquelas que são do Estado, essas vão estar abertas hoje. Supermercados estão abertos e funcionando normalmente no dia de hoje. Os bancos também estão abertos e funcionando em horário normal hoje. Uma coisa que está aberta hoje também e vai estar aberta no final de semana é o balneário. Isso mesmo, se você quer encarar o balneário nesse friozinho, está aberto também. As demais instituições, né, de saúde também funcionam normalmente nesse feriadão municipal. Dá para aproveitar bastante, porque nós não vamos ter nem chuva, inclusive, nesses dias todos. Pois é, Antônio Luiz. E no sábado, amanhã, inclusive, amanhã e domingo, vamos ter a exposição de carros antigos, né, Totó? Que faz parte aí da programação ainda de aniversário da cidade, né? Isso mesmo, mano. O Balneário vai estar aberto com essa exposição de carros antigos. Aliás, é uma exposição que acontece agora todos os anos, dentro das festividades, né, do feriado municipal, do feriado de aniversário da cidade. E o pessoal pode ir já no sábado apreciar aí e ver, e recordar para muita gente, né, aqueles carros que muitos deles, inclusive, já saíram de circulação, só são encontrados com esses colecionadores, que vão estar colocando em exposição no sábado e no domingo, nessa feira de carros usados aí, muito bonito, viu? Ver lá, recordar alguns carros que fizeram parte da infância de muita gente, né? E que hoje em dia são conservados aí por esses colecionadores, Ana. Tá, então, convite, gente, para você que gosta de carros antigos, Balneário Municipal, amanhã, sábado e domingo, tem exposição de carros antigos. E hoje, então, as repartições públicas municipais seguem fechadas, tá, gente? Porque foi decretado ponto facultativo pela Prefeitura, as repartições do Estado abrem normalmente, bancos também funcionam hoje normalmente, as casas lotéricas também e o comércio também. Agora são 7:05. Agora sim, a gente vai ouvir o prefeito Ângelo Guerreiro, ele que fala sobre obras, investimentos aqui para Três Lagoas, nossa cidade que completou ontem 108 anos. Vamos ouvir o prefeito. Primeiramente, cumprimentar todo o grupo RCN, em nome do grupo, cumprimentar toda a família Três Lagoense e a todos os nossos internautas, né, dizer que é com muita alegria, posso assim dizer, estar compartilhando com o aniversário de 108 anos da nossa querida Três Lagoas, a terceira a nível do estado do Mato Grosso do Sul. É uma cidade pujante, Três Lagoas é o que é, através de cada um Três Lagoense que assim a confiou, acreditou aos nossos empresários, comerciantes, industriários, né? E não somente eles, mas nós temos também os investidores na parte da pecuária, na parte do reflorestamento, que hoje muito nos corresponde.
né? E Três Lagoas é merecedora ainda mais do que nós temos, né? Por ser o cartão postal de entrada do nosso estado do Mato Grosso do Sul e ser, podemos assim dizer, um espelho, um exemplo às demais outras cidades. Então, parabéns a todos, né? As obras, prefeitos, vão ser lançadas em outra data, senhor? Não, na verdade, eu sou diferente de outras gestões, né? Principalmente anteriormente, era muito de costume as ordens de serviço do aniversário da cidade e as entregas no aniversário da cidade. E as nossas obras são tantas, as ordens de serviço são tantas e as entregas são tantas que é impossível nós esperarmos o dia 15 de junho. Então, todo mês nós assinamos a ordem de serviço e todo mês nós entregamos a ordem de serviço. Claramente que no dia de hoje estava marcado para nós assinarmos aí junto ao governo do estado, Eduardo Riedel, a ordem de serviço aí da construção do shopping popular e também de uma adesão, um aditivo a mais aí da Avenida Jari Mercante, que é parte do governo do estado. Mas por conta da chuva tivemos que cancelarmos o que era previsto pela manhã. Fizemos essa alternativa arriscando, né, Ana? Para as 15 horas, para podermos não cancelarmos todos os eventos festivos da cidade. Mas e assim continua. A importância maior é que nós estamos com um compromisso efetivado com a população e com o município de Três Lagoas. Essas obras do camelódromo, ela já vai... Já, natural, natural. Já vai, ela já vai dar sequência. Independente de nós ter dado ordem de serviço ou não, eu vou assinar ela no gabinete ou marcar alguns momentos ali no local, somente por conta de registro, mas ela já está em andamento. Próximos anos, vocês têm uma ideia de quantos valores estão investidos em execução na cidade atualmente? Provavelmente nós temos hoje rodando em obras acima de 200 milhões de reais, entre macrodrenagem, microdrenagem, obras de alvenaria, recapeamento e parte de iluminação pública. Nós estamos aí na casa entre 200 a 250 milhões de reais que está em andamento. Isso é muito promissor, isso é o desenvolvimento da nossa cidade. O que pode esperar para os próximos meses? Ué, trabalho, né? O que eu tenho que dizer é trabalho. Agora, já temos que trabalharmos com a redução, né? É natural, até por conta que tenho que deixar as obras que, a partir do momento que elas irão ultrapassar o meu término de governo, eu tenho que deixar o recurso em caixa. Então, com muita responsabilidade, eu tenho que trabalhar, digerir todo esse momento, até por conta, no próximo ano, eu tenho que segurar, muitas vontades que eu gostaria de estar startando, que é a parte de licitação, porque nós não sabemos quem vai ser o substituto. Então, nós temos que trabalharmos com muita responsabilidade. Então, já começa a colocar os pés nos freios para poder fechar a conta direitinho, para cumprirmos a nossa responsabilidade fiscal, Ana. 7:10, tá aí então, né? O prefeito falando sobre obras, investimentos aqui para a cidade, várias obras em execução. Agora são 7:10. Eu quero agradecer aqui a audiência dos nossos internautas interagindo com a gente. Muito obrigado a Lúcia Rodrigues, a Lúcia Rosa, o Gilson Botaro, o Expedito Santana, a Marina Gomes, a Luciana Oliveira, a Selma Carneira. Ela diz, bom dia, Ana, banho na água gelada? KKK, né? Está difícil tomar banho na água quente, imagine gelada. Obrigada, viu, Selma, pela audiência. O Nelson Rodrigues também na sintonia, o Domingos Andrade, a Cida Galves, o Vanderlei Duarte, a Rosana Magalhães, a Margarete Lopes também na audiência, né, Margarete? Obrigado pela participação. O Antônio Rubira também na audiência, ele diz, bom dia, minha amiga, sempre trazendo novidades, que Deus abençoe. A professora Sidolina também na audiência,
Ah, quem mais está interagindo com a gente aqui? Pelo WhatsApp da Cultura e da TVC também, a gente tem várias participações, inclusive, Fernando Moraes, quem participar através do WhatsApp da Cultura e da TVC pode concorrer a dinheiro, Fernando Moraes. Pois é, Dindim, a promoção Grupo RCN paga o meu boleto. Antes, porém, vamos agradecer aqui também, Ana, o Luiz Uchoa, que está com a gente aqui, participando. Inclusive, ele mandou até a foto de um boleto aqui, ó. Ó, tá com um boleto aqui de R$120. Tá precisando pagar esse boleto aqui, né? É, e tá vencido já. É, você tem que pagar esse boletão, hein, Luiz? Tô torcendo pra você. A Regina tá com a gente, já participando aqui. Escreveu boleto, Elétrica 3 RCN Notícias, tá participando. A Marina mandou uma mensagem muito bacana pra você, né? Ela diz assim: bom dia, Ana Cristina, que Deus te abençoe ricamente. Bom dia, Ana Cristina, que Deus te abençoe ricamente, lindeza, pelo seu talento. Te admiro muito, mulher. Parabéns. Amém. Obrigada, querida, pelo carinho, viu? Obrigada, viu? Quem mais? A Maria Aparecida dos Santos. Bom dia, Ana. Que Deus abençoe o nosso final de semana. Tô ligadinha aqui no Interlagos. O Otair tá com a gente também, a Vilma Neri. A Silvia Mara Magalhães tá com a gente também. Agora, falando, Ana, da promoção Grupo RCN Paga o Meu Boleto. Você que já foi até uma das empresas participantes... Hoje, daqui a pouquinho, às 11 da manhã, nós teremos o primeiro sorteio da promoção Grupo RCN Paga o Meu Boleto. Lembrando que concorre quem compra nas empresas parceiras, concorre os vendedores das empresas parceiras e concorre você que manda o seu zap zap, manda a sua mensagem aqui para o nosso 3509-7500 com a senha. Por exemplo, do RCN Notícias é Boleto Elétrica 3. Cada programa tem a sua senha, você manda a senha e está concorrendo. Exatamente. Bora participar, gente? É facinho, né? Anota aí o novo WhatsApp da Cultura e da TVC, 3509-7500, 3509-7500. É o novo WhatsApp, tá? Você pode mandar mensagem, nota de áudio, enfim, como você preferir. Agora, para concorrer à promoção, você tem que mandar a palavra boleto e elétrica 3, que é a senha do RCN Notícias. Boleto, elétrica 3, automaticamente você já está concorrendo aí a dinheiro, né? Para pagar as suas contas. É de 100 a 500 reais, o Fernando Moraes, né? É isso aí. Cada dia, cada hora, um sorteio diferente, né? Então, pode ser que a qualquer momento a gente fale, ó, agora vamos fazer aqui um sorteio de R$300, de R$200, de R$500. Então, você tem que mandar aí boleto, elétrica 3 e ficar na torcida. Exatamente. Bora participar? A gente tá precisando daquela ajudinha? O Grupo RCN de Comunicação vai te ajudar a pagar o seu boleto. E você pode continuar interagindo com a gente também, falando como que está teu bairro, comentando os assuntos que estamos abordando. Você tem aí o WhatsApp da Cultura e da TVC, tem o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC. Fique à vontade para interagir com a gente. 7h14, vamos no intervalinho? Na sequência, a gente volta para falar sobre o acordo coletivo entre o Sindicato dos Trabalhadores Rurais e as empresas de celulose. É daqui a pouquinho. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, João Carrato, 1040. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred. A cooperativa financeira que cresce junto com você. RCN Notícias. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente!
A cooperativa de crédito Sicoob Metalcred é a mais nova parceira do RCN. Aqui você é dono. Conheça a sua melhor opção financeira da região e saiba alguns motivos para fazer parte. Somos a única cooperativa com 10 dias sem juros no cheque especial. Consulte as regras. Temos as menores taxas da região. Nosso atendimento é diferenciado. E muito mais. Quer saber mais benefícios? Venha nos visitar. Rua Dr. Munir Tomé, 764, Sala 2. RCN Notícias. Sete horas e 16 minutos agora, 7h16. Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Agora nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Genir Neves, ela que é procuradora do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Nós vamos conversar agora com a Genir sobre o acordo coletivo entre o sindicato e as empresas de celulose. O sindicato representa esses trabalhadores da área rural e a Genir Neves vai bater um papo com a gente agora para falar como que está esse acordo, esta negociação. Genir, bom dia, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Bom dia, Ana Cristina. Então, antes de começar a falar isso daqui, eu quero dar uma luzinha para Três Lagoas, claro, que claro. Nós acabamos de, né, festejar o aniversário de Três Lagoas. Vi agora há pouco uma entrevista do prefeito, né, das obras que estão sendo feitas e ainda serão construídas ainda. E quero parabenizar Três Lagoas por mais de um centenário aí, né, 108 anos. E que eu que conheci Três Lagoas lá atrás, muitos anos, o que acontece? A gente viu que mudou. E até assim, dá os parabéns para Três Lagoas, os parabéns para todos os Três Lagoenses, os que são os nativos daqui mesmo e os que vieram de fora para somar, para levar, para desenvolver esse município aqui o melhor possível, que é um destaque, né, internacional, inclusive. E também parabenizar você, essa mulher que você é, que leva a notícia a todos os recantos do Mato Grosso do Sul, de Três Lagoas e de Mato Grosso do Sul e Brasil, né? Porque alguém aí, além daqui, ainda está vendo as reportagens daqui. E você faz isso muito bem. Parabéns pelo seu profissionalismo e que Deus te dê muita saúde para você continuar nessa divulgação do nosso município e das notícias para que todos fiquem em dias com os acontecimentos. Amém, obrigada, viu, Genir? E falando, inclusive, nessa expansão, né, Genir, o sindicato que começou lá atrás negociando acordos coletivos para os trabalhadores numa época diferente hoje, com a chegada das indústrias de celulose, continua fazendo essa negociação para os trabalhadores da zona rural que presta serviço para essas empresas. E é justamente sobre isso que a gente conversa agora, porque está em fase, enfim, iniciou a negociação salarial desses trabalhadores. Como que está essa questão do acordo coletivo com essas empresas? Então, o acordo coletivo, para que todos saibam, nós temos aqui as duas grandes empresas, que é a Eldorado Brasil e a Suzano, né? E depois outras empresas que dão suporte de trabalho para elas aí também no campo, na plantação do eucalipto. Então, nós temos aí essas duas empresas. E nós temos também 7 empresas terceirizadas, que eu até vou citar o nome delas aqui, porque eu acho que isso é muito importante, porque essas empresas são a base e o alicerce da Eldorado e a Suzano para produzir a matéria-prima, né? Então, nós temos aí a JFI, a Equilíbrio, Combate, Geopampa, Parcetec, Mensura e Canoinhas. Todas essas empresas, uma hora dessa, estão lá no campo, a todo vapor, com esse frio e todo, né? E não é fácil trabalhar na área rural, tem mais isso. E a minha preocupação, assim, na questão desses acordos coletivos, é que o que o sindicato mais almeja seria que tivesse um percentual muito bom de reajuste, não cobrir uma inflação apenas, mas que eles pudessem ter um ganho real para ter uma qualidade de vida num município onde há destaque internacional, né? Onde a gente vê que a empresa, quando as metas acontecem, eles têm um lucro muito bom. E quando chega na hora do acordo coletivo, a gente fica patinando e os trabalhadores ficam assim, preocupados, porque quando a gente faz a tirada de pauta no campo, a gente chega lá, não, tá, a inflação foi tanto, nós queríamos 15%, 20%. Ah, não, isso não é nada para a empresa. Mas a hora que a gente está frente a frente com as empresas, já não é a mesma coisa mais, né? Então, a gente fechou, nós já fechamos aqui com a Eldorado, e a Eldorado Brasil, ela passou
aí um percentual de 5,47%, que não foi assim um percentual que ficou do nosso gosto, do nosso entendimento, porque ficou entre todas as frentes, tirou entre 15% e 20%, né, de pauta para negociar, e eles trouxeram apenas a inflação do período de 1º de março de 2022 a 28 de fevereiro de 2023. Então, quer dizer que os trabalhadores, o sindicato tinha apresentado, né, uma proposta de 15%, em torno de 15%, e fechou 5%. 5,47%. A gente tentou até que arredondasse para 6%, né, porque está tão pouquinho. Inclusive, teve uma das empresas terceirizadas que foi a única que até o momento deu 6%. Né? Então, que foi a Geopampa. Ela deu, vou falar, porque o que é bom você tem que falar, sim, né? Sim, claro. Tem que falar. Então, ela deu 6%, foi a única, porque o percentual é tão zero, tanto pouquinho que... Não, ele acabou, né? Falou, não vamos dar 6%, não vai fazer diferença nem para ele. Nem... Mas as outras empresas, não, elas foram ao pé da letra. Foi com 5,47, simplesmente o INPC, né? E vai atender em média de quantos trabalhadores, por exemplo, da Eldorado, já que nós estamos falando das terceirizadas, enfim, quem presta serviço para Eldorado, esse 5,47% vai atender a uma média de quantos trabalhadores? Olha, a gente, para mim te falar assim, exatamente quantos são, até o sindicato está no embate aí com essas empresas, que é o seguinte, a gente quer saber o número. Mas eles falam, de vez em quando, não manda para a gente por escrito. Isso que é difícil. Mas eu vou continuar querendo saber quem são os representados, porque a gente faz um acordo coletivo, não é só para a pessoa que é o associado ou para aquele que contribui, a gente faz para todos os trabalhadores, né? O acordo é para todo mundo. Então, fala sempre em torno aí, vamos dizer, da Eldorado, uns 3 mil, mais de 3 mil trabalhadores rurais, né? Certo. Que sai todos os dias... 3h30, 4 horas da manhã, chega em casa 8 horas da noite. O sindicato, vocês representam esses trabalhadores no plantio do eucalipto, que está na zona rural, é isso? É, desde o preparo do solo até o corte da madeira. Todas as pessoas que estão ali, os prancheiros que estão lá ajudando, os que fazem a colheita com aquelas máquinas, né? Os da colheita, todos. Então, começou a preparar o solo, a silvicultura. E até a madeira ficar empilhada lá no campo, é a silvicultura. E também estavam conosco os motoristas. Já há muito tempo os motoristas estão aí sendo representados, desde quando a Eldorado Brasil tinha feito o chamado para esse pessoal trabalhar, né? E eles contrataram os motoristas para a transportadora Eldorado. Então, nós estávamos tranquilamente, porque... Já tinha divulgado aí na justiça que era do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Eu fiquei meio preocupada porque eu falei, carreta, né? Tudo bem. Só que quando eu vi a decisão, eu disse, não, são nossos mesmo. Até com parecer do jurídico nosso, de outros jurídicos que eu conheço e que são amigos da gente. A gente pegou o documento e leu e falou, não. É porque o CNPJ da Eldorado é rural. E no texto dizia o seguinte, que o trabalhador, o motorista que era registrado e fosse trabalhar numa empresa com CNPJ rural, ele seria motorista rural. Por quê? Mas por que ele é rural se ele trabalha com uma carreta, né, que tem três composições, vamos dizer? É fantástico, é fabuloso. Mas não tem que pensar por esse lado, porque por esse lado a tecnologia tá tão, né, acima de tudo e que está dando para trabalhar com tudo, que o trabalhador rural, ele tem que estar assim, ele não é mais aquele trabalhador rural que nós tínhamos lá no início do sindicato. Hoje ele tem que estudar, hoje ele tem que se capacitar para que ele possa estar prestando esse serviço, né, no campo. E aí a gente tranquilamente começamos a representá-los e tirando pauta todos os anos e fazendo o que tem que ser feito como sindicato e viemos até aqui. Mas aí nós temos aqui em Três Lagoas o Sindicato dos Motoristas, que eles querem a representação dos motoristas porque eles dizem que eles andam por rodovias federais. Mas eles sim, é claro, não dá para vir pelo ar, tem que vir pela rodovia. Mas o menor tempo de trajeto é
na rodovia. Uhum. Eles trafegam o dia todo, a maioria do tempo deles é dentro das fazendas, né? Dos hortos, na área rural. Por isso que o sindicato de vocês representa também os motoristas, também, né? Também representa. Até o momento, tá agora sob júdice esse problema aqui, nós tiramos, a primeira pauta que nós tiramos foi a do motorista. Muito legal. Os motoristas, não é que eles estão assim defasados, porque eles não estavam contentes também com a... Todo mundo não fica contente com um reajuste desse, que aí no decorrer do tempo já fica tudo igual, né? Uhum. Então, mas aí eles, quando foi feita agora a pauta, não tivemos tempo de negociar com eles, porque esse sindicato entrou. E agora? Eles até queriam fazer um contratado, para você ver, né? A gente quer tanto que seja feita justiça, que nós temos a nossa Constituição, nós temos as nossas leis, que quem define é o juiz, não é? Não é o juiz quando a gente entra... Uhum. Né? Nós tínhamos e temos certeza que esses trabalhadores seriam nossos, dentro da nossa percepção de sindicato, através do que foi já dito pela própria lei. Então, a gente estava tranquilo. Aí, o que acontece? Eles entraram pediram para fazer, para que o sindicato fizesse uma negociação, um acordo com eles. Nós não somos para fazer acordo desse nível, né? Então, como já tinha entrado na justiça e nós já tínhamos tido uma primeira audiência com a Suzano, porque eles estão buscando da Suzano, uhum, e da Eldorado. Então, nós resolvemos por bem não fazer essa negociação com esse sindicato e nem com a empresa. Falamos, já tem, aí já está um processo aí judicial, judicial, e nós vamos aguardar que o juiz defina para qual sindicato esses trabalhadores serão representados. E a gente está esperando. Então, nós fechamos o acordo com a Civicultura, mas com os motoristas ainda não, que ainda não foi a decisão final, que seria agora a decisão do juiz. Perfeito. Então, os trabalhadores rurais, né, que prestam serviço para a Eldorado Brasil, vão ter um reajuste de 4,47%, né? Já está valendo. Está valendo já. É 4, né? 4,47? 5,47. 5,47. Então, 5,47 é o reajuste que os trabalhadores rurais que prestam serviço para a Eldorado vão receber. E da Suzano? Para mim te falar, esse 5,47, além do salário e o reajuste de quem ganha acima de um salário, porque as empresas têm um piso mínimo, que não é o mínimo nacional, e depois tem os outros que ganham acima disso. Então, é 5% nesses dois setores, tá? Mas aí, também nos prêmios que dão, nos bônus, no reajuste de ticket de alimentação, né? Vale para todas essas cláusulas que tem que são econômicas. Perfeito. E agora, em relação à Suzano, como que está o acordo coletivo? Já fechou, né, não? Fechou também com 5,47. Também? Olha, agora daqui para frente é tudo 5,47, porque não tem jeito. Eles chegam, parece que são controlados, né? Porque não pode ninguém dar mais um centavo a mais. É 5,48. Que foi, né? a reposição da inflação, né? Só a reposição da inflação. Permaneceram também os bônus, os tickets que tem que ter, às vezes alguns deu algum prêmio, dá prêmio, mas o reajuste em tudo que se fala, questão de dinheiro, cláusulas econômicas, foi o reajuste do INPC 5,47. E da Suzano tem uma média de quantos trabalhadores da área rural? Também não ofereceram para a gente, mas oscila entre menos de 1.000 aqui para Três Lagoas. Certo. Tá aí, então, né? E o sindicato... Aí vem as outras. Não, nós precisamos acabar de contar o negócio aqui, que os outros também estão aqui, olha. Nós já fechamos acordo com a JFI, com a Equilíbrio, com a Geopampa, que deu 6%, né? Uhum. E com a Mensura, ainda segunda, terça-feira, que a gente vai terminar com eles, uma segunda reunião, esse ainda falta, e Canoinhas, e a Parcetec. Então, a Canoinhas também é uma empresa que tem pouquíssimos funcionários, mas todos, sem exceção, opinaram pelas empresas, pelo INPC, até porque, de repente, eles estão defasados com os contratos e diz que não tem condição de tirar. Então, eles preferiam dar isso daí. Se não quiser, aí não tem jeito. Mas a gente tem que ir trabalhando com essa situação, né? Desde que aconteceu isso daí, não é o que eu gostaria,
porque eu gostaria de chegar para os nossos trabalhadores e falar, não, deu 15, não deu 15, mas deu 10%, né? Uhum. Não, mas foi só a inflação, só a correção. Que é uma, que a maioria das empresas tem oferecido, né? Tem, a gente também sabe que a situação não é fácil para todos, né, Denise? É, porque então... às vezes eu fico perguntando assim, como que a gente, num país tão turbulento que está, né, a gente consegue ainda equilibrar essa questão de reajuste, de inflação, de tudo, para que cada um possa ter no mínimo o mínimo, que não seria assim, o desejado por um sindicato e para nós brasileiros que carregamos esse país, né, vamos dizer assim, carregamos toda a estrutura desse país. Porque daí vem todos os outros setores que dependem de matéria-prima. Nós temos aí, falando da nossa área, né? Nós temos aí a agricultura familiar, nós temos aí o agronegócio, né? Que também é o que segura a maioria também. Então, eu acho assim, a gente deveria fazer um estudo para que tivesse um pouco mais. Falar, não, a inflação foi X, então vamos dar 7%, 8%, para você dizer, eu ganhei um pouco mais. Porque, na verdade... quando você termina de fazer a correção, já está... Não é um ganho real, na verdade, né? Não é um ganho real. A reposição da inflação não significa, né, um ganho real. Enfim, mas hoje o Sindicato dos Trabalhadores Rurais representa basicamente esses trabalhadores que prestam serviço para essas indústrias de celulose na área rural, né, no plantio de eucalipto, enfim. Ou tem outros trabalhadores que vocês também atendem? Como que está hoje a situação? A gente hoje, nós não temos a... Nós temos os trabalhadores da agropecuária, que seriam os das fazendas, né? Que até pouco tempo, 2019, 2020, a gente ainda fazia convenção estadual, que seria um piso mínimo, um mínimo para o rural. Ficaria o salário mínimo nacional e o piso mínimo rural para Mato Grosso do Sul. Mas o sindicato patronal, que é a FamaSul, ela achou por bem não negociar mais, deixar para que cada um, porque disse que já tinha gente que estava ganhando muito bem. Mas só para deixar um alerta aqui, para quem pensou ou pensa dessa maneira, nós temos gente aqui em Três Lagoas que está precisando de visita do Ministério Público em alguns lugares para poder ver quem é que está ganhando realmente o seu salário corrigido, pelo menos pelo INPC. Eu estive com umas pessoas lá no sindicato ganhando menos do que o salário mínimo, né? Então, a gente vai dizer assim, e fica tão distante esse pessoal que o sindicato tinha que ter perna para ir lá e fazer isso daí, ver em loco como é que é, né, a situação, porque a gente sabe que tem. Então, quando tinha a convenção, ficava segurado, né? Porque não há o piso, vamos dizer, o piso mínimo nacional é 1.300 e poucos reais, mas do trabalhador rural seria 1.500, 1.600 reais. Então, eles estavam protegidos por isso. Agora, ninguém pode falar nada, porque é o patrão que define quanto que ele vai pagar. E, às vezes, até sem carteira registrada, sabe? Então, tem alguns cuidados que tem que ser tomado, tem que ser tomado. A gente vai ter que levar uma tarefinha para o Ministério Público também dar uma olhada nisso daí, né? Porque nós temos que eles aí que podem, com todo poder, ir lá e abordar essa situação e tentar pôr a limpo. Porque é triste você ver. Ana Cristina, eu saio para fazer as... tirar pauta, né? Para fazer as assembleias. E dizer para você também que a gente aceitou isso daqui. Não foi o sindicato que aceitou. A gente chegou e disse para o trabalhador. Olha, a empresa não pode dar mais do que esse percentual. Então, agora é com vocês. Então, eu não quero carregar essa culpa. O que é que nós fazemos? A gente vai lá em cada frente de serviço e nós fazemos uma votação, apresenta para o trabalhador e depois... Eles que decidem, né? Eles decidem. E decidiram pelo sim. Decidiram pelo sim, aceitaram. Então, agora eu durmo tranquila, porque eles conheceram a realidade e votaram com a consciência deles, né? E é secreto o voto ainda, exatamente, né? Exatamente. É difícil, viu? Não é fácil. A gente que quer o melhor, mas quando você consegue, é um mais ou menos, né? Tá certo, Genira, quero agradecer a tua presença, muito obrigada, tá aí então, acordo coletivo já definido para os trabalhadores da zona rural aqui de Três Lagoas que prestam serviços para essas indústrias de celulose, muito obrigada pela tua participação e um bom trabalho para vocês, viu? Eu que agradeço esse momento, porque eu acredito que eu sou uma sindicalista, né, sou uma agricultora familiar, estou aqui como procuradora do outro sindicato, mas eu admiro o pessoal da comunicação, porque se a gente ficar sem comunicação, você não tem norte. Não tem.
Parabéns para você, para toda a equipe aqui da SM, que vai estar trabalhando nesse serviço aí e ajudando a gente a ter essas oportunidades que são muito bem-vindas para o sindicato. Com certeza, estamos de portas abertas, viu, Genir? Tá aí, então, hoje a gente conversou com a procuradora do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, a Genir Neves, falando aí do acordo coletivo entre o sindicato e essas empresas de celulose. 7h35 agora, vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, João Carrato, 1040. Estoque, materiais de construção. Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. RCN Notícias. Vidrobox. Há 23 anos, realizando sonhos com as melhores soluções. Levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado. Produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro. Esquadrias de alumínio. Muxarabe. Pele de vidro. Box para banheiro. Espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! A cooperativa de crédito Cicobi Metalcred é a mais nova parceira do RCN. Aqui você é dono. Conheça a sua melhor opção financeira da região e saiba alguns motivos para fazer parte. Somos a única cooperativa com 10 dias sem juros no cheque especial. Consulte as regras. Temos as menores taxas da região. Nosso atendimento é diferenciado. E muito mais. Quer saber mais benefícios? Venha nos visitar. Rua Dr. Munir Tomé, 764, Sala 2. RCN Notícias. Sete e trinta e oito agora, 7h38. Vamos ao vivo agora com o Antônio Luiz. O Antônio Luiz está aí nas ruas da cidade. Totó, você está onde agora, meu amigo? Bom dia novamente para você. Só vou pedir para você verificar o áudio aí, a gente não está conseguindo ouvir o Antônio Luiz, né? O Antônio Luiz está numa área central aqui da cidade e já o Antônio Luiz, então, ele vai contar para a gente onde que ele está. Antônio Luiz, vou pedir para você verificar o seu áudio aí, que a gente não está te ouvindo, viu? A gente vai ao vivo às 7h39, 7h39. O Antônio Luiz está aí nas ruas da cidade. Antônio Luiz, conta pra gente onde você está, meu amigo. Bom dia. Bom dia mais uma vez, Ana. Estamos falando aqui direto da feira, em frente à Feira Central, onde tem uma exposição dos veículos que foram adquiridos pela Prefeitura e que serão usados pelas secretarias. Os veículos novos estão aqui para os munícipes poderem ver e constatar aí essa aquisição que a Prefeitura fez. Estão aqui em exposição cerca de 80 veículos, né? As informações que temos foram 107 veículos que foram adquiridos e esses estão aqui em exposição. Tem as secretarias serão atendidas
por esses veículos. Aliás, Ana, aproveitando já que nós estamos falando de veículos, vamos falar de uma coisa que chama a atenção da gente, que é falar que a gasolina vai baixar. Já pensou que coisa boa, né? Então, o litro da gasolina passa de R$ 2,78 para R$ 2,66, que é uma redução de 4,3%. Eu estou falando em R$ 2,00 no preço da gasolina, mas isso é na distribuidora. Vamos ver como é que vai chegar nos postos de gasolina, né? Quando a gente vai lá, abastece e saber quanto que vai pagar, né, Ana? Com certeza, Antônio Luiz, é importante realmente a população ficar atenta, né? Os donos de postos de combustíveis também aplicar esse percentual que foi destinado para as refinarias. É importante que isso chegue até a bomba, até o consumidor. E a gente vendo aí veículos, né, Antônio Luiz? Realmente a frota de veículos do município é uma frota grande. A prefeitura tem investido aí nos últimos meses, nos últimos anos, na compra, na aquisição de vários veículos aqui em Três Lagoas. Obrigada, viu, Totó, pela tua participação. 7h41 agora, 7h41. Eu quero deixar registrado aqui também o recadinho, né, do pessoal que está interagindo com a gente através do Facebook do JP News, do Facebook da Cultura e da TVC, a Rosângela Eneia Martins. Ela diz: bom dia, Ana, bom dia, Genir Neves. Parabéns pela luta dos colaboradores rurais, pelo sindicato que a senhora leva com muita responsabilidade. A professora Gedalva Tenório também. Ela diz: bom dia, Genir, uma das pessoas ilustres da nossa cidade frente à luta dos trabalhadores rurais. Eu me lembro da senhora Genir usando a tribuna da Câmara para discursar em favor dos trabalhadores rurais na presença do governador Wilson Barbosa Martins, né, em memória, e foi aplaudidíssima. A professora Sidolina também, ela diz: a Genir, uma mulher lutadora sempre, parabéns, sempre nos enche de orgulho. Olha aí, o pessoal interagindo com a gente, né, falando sobre a entrevista que a gente acabou de fazer aqui com a Genir Neves, que é presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. 7h42 agora, 7h42. Gente, com a chegada do inverno, as pessoas em situação de rua são as que mais sofrem com as baixas temperaturas. Por isso, a Secretaria Municipal de Assistência Social está realizando a distribuição de cobertores para esse público e também tem orientado a população sobre o telefone para contato em apoio a essas pessoas. As equipes da Secretaria Assistencial de Três Lagoas intensificaram as distribuições de cobertores para pessoas em situação de rua por conta da temperatura, que registrou queda acentuada nos últimos dias. Apesar do inverno começar oficialmente no dia 21 de junho, o frio se antecipou em Três Lagoas. Como forma de apoio e ajuda, o órgão tem realizado uma ação solidária para aquecer e abrigar os moradores de rua, como explica Rosimeire Cardoso, que é diretora do Departamento de Proteção Especial da Secretaria Municipal de Assistência Social. A gente já vem, né, efetivando essas ações durante todo o ano, que é voltada, né, especialmente para as pessoas em situação de rua, que é o caso aqui hoje. Intensificando mais com a chegada do frio. Ofertado durante esse período de frio, né, cobertores, todos os serviços da rede socioassistencial é ofertado para essas pessoas em situação de rua. A distribuição dos cobertores para as pessoas em situação de rua é feita de duas formas. Eles podem tanto vir retirar aqui no Centro Pop, ou também os agentes da assistência social levam até os locais onde eles estão. As equipes estão percorrendo a cidade para localizar as pessoas em situação de rua e realizar a entrega dos cobertores. Eles foram ofertados pela Prefeitura em parceria com o Governo do Estado. Porém, as pessoas podem realizar as doações de cobertores e roupas de frio. Essas doações podem ser feitas na Secretaria de Assistência Social, nos equipamentos, que é o Centro Pop, o Acolhimento Pop, que são todos que recebem essas pessoas em situação de rua. A Secretaria de Assistência Social oferece também o Centro Pop, local de atendimento diurno para as pessoas em situação de rua, onde são disponibilizados café da manhã, almoço e café da tarde. Lá também é oferecido atendimento com psicólogos, assistentes e orientadores sociais. E dentro do Centro Pop, também temos o serviço do CEAS, que é o serviço de abordagem, né, especializado para pessoas em situação de rua.
ou que faça da rua como moradia. Então, assim, ele é ofertado de uma forma contínua. A secretaria oferece também o acolhimento POP, onde é oferecido jantar e as pessoas em situação de rua podem passar a noite. Se no caso eles quiserem, né, aderir o pernoite, é oferecido para eles o serviço do acolhimento POP, onde eles podem vir, fazer a refeição do jantar, pode pernoitar, né, de forma mais calorosa, né, para eles estarem passando essa temporada do frio, mas que nós temos todos os serviços ofertados durante o ano todo. 7h46 agora, 7h46. Falando em solidariedade, gente, ações solidárias se multiplicam aqui em Três Lagoas e no próximo mês vai acontecer uma feijoada em prol de dois jovens aqui de Três Lagoas que estão passando por problemas de saúde. O Israel Espíndola preparou uma reportagem para a gente falando sobre este assunto. Lucas Santos, empreendedor, casado e pai. Lucas também enfrenta um tratamento contra um câncer aqui mesmo em Três Lagoas. Mas o câncer maligno não retrocede e ele precisou ir para São Paulo em busca de acompanhamento especializado. Amigos e familiares pedem ajuda financeira para arcar com tratamento que custa caro. Publicações pedindo ajuda foram postadas nas redes sociais. Agora vamos conhecer outra pessoa, a Cássia Cibele. A atendente de 35 anos sofreu um grave acidente no dia 4 de junho deste ano. Ela pilotava uma moto quando um carro que não respeitou a preferencial a atingiu. Cássia teve múltiplas fraturas pelo corpo, perdeu 90% dos dentes e teve que ser encaminhada para tratamento em Campo Grande. Assim como no caso do Lucas, amigos e familiares da Cássia também estão pedindo por ajuda nas redes sociais. E foi pelas redes sociais que a história dos dois jovens chamou a atenção do Bruno Patrese, voluntário que sempre ajuda nas questões sociais de famílias que precisam. A história da Cássia e do Lucas foi uma história que se tornou público, né? Aí nas redes sociais, aí pelas mídias. Então foi assim que eu tomei conhecimento, né? Da história da Cássia, que foi uma menina, uma jovem bonita que trabalhava aí no comércio de Três Lagoas, onde ela sofreu um grave acidente de moto, de trânsito, e teve o corpo inteiro quase todo quebrado, várias partes do corpo aí quebrado, inclusive o rosto, o maxilar, perdeu todos os 90% dos dentes da boca e passou por cirurgias, e inclusive foi ontem para Campo Grande, vai passar por mais duas cirurgias, e está num estado bem crítico mesmo, e onde as amigas abraçaram a causa para poder estar ajudando ela com rifas, com algumas coisas, e foi onde eu tomei conhecimento. E o Lucas, a mesma coisa, foi através das redes sociais também, através de amigos em comum, né, também. Só que o caso do Lucas já é, ele está em tratamento oncológico, né? O Lucas, ele tem câncer já está no estágio bem complicado, esteve em São Paulo agora, esses dias atrás lá, buscando por tratamentos, e inclusive ele não foi compatível com um certo tipo de tratamento, que a família tinha esperança, ele não aguenta mais a quimioterapia, e está num caso muito delicado também. O Lucas é um menino bem conhecido aí na cidade também, bastante querido. Bruno realiza todos os anos uma feijoada solidária, onde todo o recurso é revertido para alguma causa social. E neste ano, a verba conquistada com a venda dos ingressos será revertida para ajudar no tratamento de saúde de Lucas e da Cássia. É isso mesmo. São 8 anos de feijoada e 7 anos foi revertido para a construção de reforma de casas, né? Graças a Deus não teve casa até então dia 10, né? Que eu fiquei sabendo, inclusive veiculado por vocês, teve uma casa que pegou fogo agora dia 10, inclusive o dono da casa veio a óbito também, mas então 7 anos a gente fazia para casa. Então esse ano não teve casa que pegou fogo, né? Por um lado, bom isso. Então eu decidi reverter toda a renda, né? Que é 100% da nossa renda revertida, para essas duas causas sociais aí, que é o Lucas e a Cássia Cibele. Toda a renda da feijoada que acontece no dia 16 de julho será revertida tanto para a família da Cássia quanto para a família do Lucas, que estão passando por este momento difícil.
A 8ª edição da Feijoada acontece no dia 16 de julho e os ingressos já estão à venda. E o voluntário conta com o apoio de toda a comunidade treslagoense. Esse ano foram 7 anos num local conhecido ali na beira da lagoa, que nós fizemos a nossa feijoada. E esse ano, também em comemoração a 8 anos aí de feijoada, nós estamos num local novo, que é aqui onde estamos gravando, que é no Estação Três Lagoas, um local novo, aconchegante, onde todos já conhecem aí, um local bem bacana, é bem maior também, né? E vai ser aqui dia 16 de julho, vocês anotem aí, dia 16 de julho, a partir do meio-dia, é um domingo, né? Você pode trazer a sua família, pode trazer o seu filho, né? Nós vamos ter aqui Espaço Kids com monitor para cuidar das crianças, feijoada à vontade do meio-dia às 17 horas, com várias atrações musicais. E lembrando que bebida é vendida separadamente. Tá aí, gente. Quem quiser colaborar, então, entre em contato aí com o Bruno Patrese. 7h51, vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, João Carrato 1040. Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini 3565. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. RCN Notícias. Vidrobox. Há 23 anos, realizando sonhos com as melhores soluções. Levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado. Produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro. Esquadrias de alumínio. Muxarabe. Pele de vidro. Box para banheiro. Espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521 4042. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! A cooperativa de crédito Cicobi Metalcred é a mais nova parceira do RCN. Aqui você é dono. Conheça a sua melhor opção financeira da região e saiba alguns motivos para fazer parte. Somos a única cooperativa com 10 dias sem juros no cheque especial. Consulte as regras. Temos as menores taxas da região. Nosso atendimento é diferenciado. E muito mais. Quer saber mais benefícios? Venha nos visitar. Rua Dr. Munir Tomé, 764, Sala 2. RCN Notícias. Sete e cinquenta e quatro agora, 7h54. Antes da gente falar do beach tênis, Fernando, vamos falando agora do Hospital Auxiliadora, né? A gente tem um recadinho bacana agora a respeito de saúde, a respeito do Hospital Auxiliadora, Fernando Moraes. Pois é, Ana Cristina, a gente fala do Hospital Auxiliadora, um dos parceiros aqui do RCN Notícias. Sempre que você precisar, você pode contar com o Hospital Auxiliadora. São 104 anos de cuidado com a vida, atendendo você todos os dias. No pronto atendimento de convênios do Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. Precisou, você pode contar. São aproximadamente 15 médicos clínicos e também especialistas atendendo você todos os dias. Aconteceu alguma coisa, pode ir lá que o pessoal vai te ajudar. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e uma equipe multidisciplinar
à sua disposição, à disposição da sua família, tá bom? São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há 104 anos. E quando a gente fala dos convênios, a gente fala também do cartão do Hospital Auxiliadora, o cartão Auxiliadores do Bem. Para saber mais, para saber todos os detalhes, é só você entrar em contato com o Hospital Auxiliadora. Tenha você também o seu cartão Auxiliadores do Bem. Você que tem, de repente, aí uma empresa, uma pequena empresa, forneça o cartão Auxiliadores do Bem para a sua equipe. Com certeza, os resultados você vai ver no seu dia a dia. A gente recomenda o Hospital Auxiliadora. 7h55. Agora a gente fala de beach tennis, porque na disputa estadual de beach tennis, gente, nós vamos ter equipes aqui de Três Lagoas representando, tá? Os Três Lagoenses seguem aí na briga por esse título. O Israel Espíndola tem mais informações pra gente sobre este assunto. E vamos falar de campeonato estadual de beach tennis, a terceira rodada que aconteceu no município de Dourados no último final de semana. E claro que teve atleta de Três Lagoas aí conquistando o título, o topo do pódio. Sobre este assunto eu vou conversar aqui com o professor Marcos Vinícius. 12 atletas se destacaram aí na terceira rodada. Olá a todos, graças a Deus nessa etapa conseguimos ótimos resultados novamente, né? Onde tivemos pódio primeiro, segundo, terceiro lugar. E agora pelo ranking geral, com o ranking atualizado, a gente está entre as três melhores cidades do estado, né? Basicamente empatado Ponta Porã e ficando atrás apenas de Campo Grande. Ou seja, a quarta rodada, já na reta final do campeonato, promete aí briga acirrada. Ah, é meio que definitiva, né? Porque igual a questão do circuito, que convoca os três melhores jogadores de cada categoria, né? É convocado para estar representando o estado na Copa das Federações. Então, vamos dizer que a nossa é a quarta etapa, depois nós temos Campo Grande. Então, tem muitos atletas nossos que estão com uma chance altíssima de ser convocado em várias categorias diferentes. A gente sempre fala que o beach tennis é um esporte democrático e a gente vê os resultados aí, dupla feminina, dupla masculina, dupla mista também se destacando. É, nós tivemos pódio tanto sub-14, sub-18, mais 40 anos, mais 50 anos, categoria A, categoria C. Então, o legal do beach é essa diversificação de nível técnico, né, e por idade, que faz com que todos tenham chance de sair com um bom resultado. Agora, Marquinhos, a quarta rodada do Campeonato Estadual vai ser aqui em Três Lagoas, dentro de casa, e a responsabilidade vai aumentar. É complicado, vai ser de 7 a 9 de julho, está programado mais de 180 atletas participando, não só do nosso estado, mas do nosso estado vizinho aqui do estado de São Paulo. Então, como a gente falou, como está muito semelhante, muito parelho à pontuação, então vai ser um número bem alto. Nós tivemos um recorde em Campo Grande, que foi 208 inscrições, então a gente está colocando um mínimo de 180, mas a gente acredita que vai ficar bem próximo às 200 inscrições. O torneio aqui em Três Lagoas acontece aqui mesmo nesse espaço? Isso, vai ser aqui na Arena Play Lounge de 7 a 9 de julho. Na próxima semana, o link da inscrição do torneio já vai estar em aberto. Tá certo, Marquinhos. Obrigado pela informação. Então tá aí, então, né, notícias do esporte, o beach tênis também aí em ascensão no campeonato estadual. Volto aos estúdios. Obrigada, viu, Israel, pela tua participação. 7h58, Fernando Moraes. É só tempo da gente agora agradecer as nossas participações. Aí pelo WhatsApp da Cultura e da TVC, 3509, as pessoas interagindo, participando com a gente. Inclusive, pode continuar participando da promoção Grupo RCN Paga Meu Boleto, Fernando. É isso aí, Ana Cristina. Daqui a pouquinho, às 11 da manhã, teremos o primeiro sorteio da promoção Grupo RCN Paga Meu Boleto. Você que já comprou nas empresas parceiras, daqui a pouquinho, às 11 da manhã, o sorteio. Abraço aqui a Antônia Alves, a Regina Bernardino, a Dona Luzia, o Flávio Fernandes, o Altair Carlos Barbosa também. E você continua participando aí, porque é o seguinte, semana que vem teremos sorteio aqui no RCN Notícias, da promoção Grupo RCN Paga o Meu Boleto. Vale lembrar mais uma vez, Ana, ganha quem participa comprando no comércio local, acreditando nas empresas parceiras da promoção. Ganha o vendedor que atende muito bem. Aliás, a gente aproveita para dar aquele toque, né? Se você trabalha com atendimento ao público, se você é vendedor, se você é caixa, fale da promoção aí para os seus clientes. Faça muitos cadastros, porque você concorre também. E ganha você, que já anotou aí a nossa palavra-chave, boleto elétrica 3, a senha
do RCN Notícias, Ana. Olha, e aqui através do Facebook da Cultura e da TVC, Fernando Moraes, o Sérgio Antônio Barreto, ele pergunta, paga o meu boleto em euro também? Tem que transformar em real, né, Fernando? É, o golpe tá aí, cara, quem quer, né? É, em dinheiro vivo, real, viu, gente? É, e se tá ganhando em euro, não tá precisando pagar boleto. Não, né? Tá bem. O Analdino Renan também na audiência, o Sérgio Antônio, o Valdemir Fonseca, o Nivaldo Ezequiel, o Sérgio, o Antônio, né? O Valdemir Fonseca, o Nivaldo Ezequiel. Muito obrigada a todos vocês, gente, pela participação, pela interação. Muito obrigada, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta sexta-feira, agradecendo pela tua audiência, você que esteve com a gente ao longo da semana, muito obrigada. A gente volta na segunda-feira às 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Um ótimo fim de semana para você. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, João Carrato, 1040. Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. RCN Notícias.